Eu tô aqui com esse Sprinter 416 CDI furgão e você vê que ela foi transformada para um motorhome. Isso aqui vai rodar por 40 cidades em 24 estados do Brasil, tá? Mas eu vou contar tudo para vocês logo mais. Primeiro eu vou pedir aquele apoio para o YouTube bombar esse vídeo para todo mundo, tá? Tem que deixar o joinha, se inscrever no canal e clicar no sino para ser notificado com as principais novidades do mundo dos transportes. Bom, estou dentro da van que vai embarcar nessa jornada incrível, né, do Observatório da Mobilidade Humana. E ao meu lado está o Camilo Adas, que é o presidente da SAE. E mobilidade humana, você já ouviu falar nesse termo? Mobilidade urbana com certeza, mas mobilidade humana. Eu queria saber de você, o que é mobilidade humana? Então, Gustavo, tudo que a gente vem discutindo nos últimos tempos está muito ligado à tecnologia, ao produto. E isso enche os olhos, né? Ver um carro bonito, ver um veículo bonito, faz parte da paixão pela mobilidade. Mas a gente precisa entender que o que se move é o ser humano que se move. E mesmo quando o veículo que está lá pela mobilidade está transportando uma carga, ele está transportando uma carga de um ser humano que gerou um produto para um outro ser humano que vai consumir o produto. Independente da carga, vamos falar da mobilidade humana, a essência é ter o ser humano no centro, diferente do produto. Então, se o ser humano anda a pé, se o ser humano anda de patinete, se ele anda de bicicleta, se ele anda de cadeira de roda, a mobilidade tem que estar atenta a isso também. Então, no conceito da SAE, olhar para a mobilidade sobre a ótica humana é diferente de olhar para a mobilidade sobre a ótica urbana. Bom, então eu estou aqui com a Ariane Marques, Tobias Huckelhoffen, falei certo? Falou certo, muito. Olha só, difícil, cara. O cara é alemão, né? E eles vão passar por 40 cidades, né, em 24 estados, durante 10 meses. Quantos quilômetros vocês acham que vão percorrer já? A nossa estimativa é que a gente vai percorrer 30 mil quilômetros nessa jornada toda. Uau, 30 mil quilômetros. E o que vocês vão fazer nessa viagem, né? Qual que vai ser a rotina de vocês? Conta pra gente. Bom, nosso objetivo é saber mais sobre mobilidade humana nos municípios pequenos do Brasil. E a nossa rotina vai ser uma rotina de chegar nos municípios com a nossa pranchetinha, passar nos lugares que são pontos de interesse em cada cidade, conversar com as pessoas na rua para entender as necessidades dela. E ao final do dia a gente ainda tem que juntar tudo isso e processar as informações que a gente criar. E quando que vocês partem para essa jornada? Quando ela acaba? A gente vai partir durante o mês de setembro e é mais ou menos até o final de maio, ano que vem. A gente está com a percepção de fazer um teste por São Paulo, ver os últimos detalhes de que pode entrar em equipamento, que é um drama tentar fazer caber todo o equipamento, de filmagem, de documentação. E aí a gente vai meter na estrada e andar mesmo, andar muito e conhecer muitos lugares aqui no Brasil. A gente sabe que expectativa e realidade às vezes não batem, né? A gente tem um projeto, idealiza ele de um jeito, chega lá é outro. Mas hoje, qual que é a expectativa de vocês? O que vocês acham que vão encontrar pela frente? Que tipo de cidades que vocês mapearam para passar? Vocês vão passar por capitais, né? Mais interior? O que vai acontecer? A gente vai passar mais por cidades pequenas, hoje é o que está na nossa rota. São cidades, 80% das cidades que a gente vai passar são cidades abaixo de 100 mil habitantes. É claro que em alguns lugares a gente precisa passar em algumas capitais, até para a gente conseguir repor as nossas coisas. E a nossa expectativa é que realmente a gente vai conhecer muita gente interessante e muita gente que vai mostrar o Brasil como ele é e quais são as necessidades de mobilidade. Sim, eu tenho a expectativa de realmente conhecer esse país. Eu já tive a oportunidade de conhecer alguns lugares e algumas pessoas, mas fazer uma viagem constante pelos lugares, dá uma outra oportunidade de sentir e viver a realidade. Eu acho que isso é o nosso grande expectativa, é conhecer de verdade e não só conhecer tipo por uma visita rápida em nossos locais. E com quem que vocês vão conversar? População local, autoridade, sistema de trânsito local, enfim, quem que será entrevistado por vocês e que tipo de dados vocês esperam coletar?
Sim, a gente pretende conversar com todas as pessoas que estiverem dispostas a contar. A gente tem uma abordagem muito positiva e proativa, então a gente quer conversar com prefeitos nos municípios, pessoas que estão envolvidas no planejamento da mobilidade, mas também a gente quer conversar com as pessoas reais, com os usuários e com quem fornece serviços de mobilidade. Às vezes a gente se surpreende de quem resolve problemas de mobilidade também. Muitas vezes a gente encontra, acha que é um tema só público, mas tem empreendedores também, tem empresas que precisam resolver o problema de mobilidade para os empregados deles, e também temos líderes sociais e culturais das regiões. Então, todas essas pessoas a gente vai conversar e tentar de entender quais são os desafios deles? Como que a sociedade como um total pode ajudar em tentar de transmitir isso para as pessoas também que vão estar acompanhando essa jornada? Então, vocês vão ter algum tipo de apoio ao longo desses 10 meses? Que tipo de apoio que vai ser? Quem que vai estar junto com vocês ou não vai? O primeiro lado, que é o lado de apoio da SAE, que vai ajudar a gente com os dados, com contatos. E também a gente acredita que vai ter muito apoio das pessoas realmente na estrada, né? Que vão querer, vão se conectar aí com o propósito do projeto e vão receber a gente muito bem. Sim. E não podemos esquecer aqui também os apoiadores do projeto, a Mercedes-Benz, a EcoX, as outras empresas como Baterias Moura, eles vão estar acompanhando a gente. E caso que a gente precise de ajuda por contar com o serviço técnico deles, eles vão ajudar com possíveis problemas técnicos que precisamos resolver também. Legal, e vocês vão dormir todos os dias dentro dessa van? Sim, a grande maioria, a nossa expectativa é que a gente durma todos os dias dentro da van. Sim. Eu estou agora com o Edivaldo Oliveira, que é o presidente da EcoX, e ele vai apresentar toda a transformação que a empresa fez dentro desse furgão, desse Sprinter. Apresenta para a gente, Edivaldo. Agora, aqui nós temos quase que um apartamento aqui, né? E esse é onde nós vamos estar fazendo todo o atendimento, que nós temos aqui toda a infraestrutura hidráulica para atender banheiro, atender pia, né? Então nós temos chuveiro aqui também, temos a parte para poder fazer as refeições. Então nós temos aqui o cookie, que é o fogão, temos aqui toda a infraestrutura necessária e a mesa. Quando nós fazemos a movimentação da mesa, vai virar um dormitório, né, com todo o conforto. Mostre isso pra gente lá dentro, vamos entrar? Vamos lá? Então nós temos aqui, ó, o banheiro com chuveiro, né? Aqui nós vamos ter um porta-pote, que é para poder fazer as utilidades sanitárias, né, dos nossos Tobias e a Ariane. Aí aqui nós temos o fogão, que é um cookie com duas bocas. A unidade é toda isolada e também climatizada. Então nós temos aqui ar-condicionado, climatizador ali na parte de trás. Aqui, como vocês podem ver, nós temos a estrutura de gabinete, que é uma pia, né? Toda a parte de imobiliário para poder levar os utensílios e as roupas deles, todo o material. A mesinha aqui para uma refeição e também vai servir de escritório, que essa mesa, ela tem uma... Ela amplia, ela abre aqui e ela amplia. E... Posso abrir aqui? Claro! Vamos testar? É que ela tem um apoio que está ali atrás, ó. Mas aqui, ó, só para ter o conceito. Exatamente, Ela abre desse jeito a mesa. E essa mesa, ela vai virar uma cama, né? O que é encosto, o que nós estamos vendo que são os encostos aqui, é o complemento central aqui do nosso dormitório, da nossa cama. Então ele tem todas as condições aqui, com maior conforto e ergonomia, tanto para fazer a parte de escritório, das atividades do dia a dia, como também pernoitar, para cozinhar, tomar banho, toda a infraestrutura necessária. Muito bom. Um projeto como esse, ele é bastante usual para a EcoX. Qual que é o tipo de custo que o cliente tem com um projeto assim? O custo de um projeto desse varia entre 180 e 250 mil reais, a depender daquilo que nós vamos embarcar. Isso nós estamos falando da customização sem a parte do veículo. E o veículo, vamos dizer, mais uns 200 mil reais, então investe entre 400 e 450 mil. Tá, vamos falar um pouquinho de mercado também.
queria que você avaliasse o mercado agora de motorhomes, né? Como que está hoje? A gente está num momento de pandemia, onde até então tinha uma série de restrições para viagens de avião, de ônibus, as pessoas também com receio de sair de casa. Mas o motorhome, de repente, é uma opção mais segura para quem quer sair com a família, ir para o interior, ir para um camping, fazer um passeio mais legal. Está crescendo o negócio para vocês também? E é uma percepção real? Sim, exatamente. Por conta da pandemia, das pessoas terem ficado muito mais tempo dentro de casa, isso vem crescendo, os adeptos a utilizar motorhome e fazer as suas viagens com as suas famílias, né, de uma forma muito, com uma liberdade muito maior, de ir para locais onde eles vão para um camping que seja seguro, mapeado isso no Brasil, nós temos uma série de camping, né? Então esse mercado, ele teve um crescimento aí, dentro, no período de pandemia, de pelo menos uns 30%. Isso é o que nós constatamos. Eu estou aqui com a Aline Rapace, gerente de marketing de produto da Mercedes-Benz Vans, que vai apresentar para a gente essa Sprinter, né? Uma Sprinter bastante especial, que será usada no projeto do Observatório da Mobilidade Humana. Então eu queria entender assim, exatamente que veículo é esse, né? O que está sendo trabalhado dentro desse projeto, tecnologias, características dele, objetivo do veículo. Legal, bom, essa é a nossa Sprinter na versão furgão, né, de 4 toneladas, então a capacidade dela de carga total é de 4 toneladas e ela tem uma capacidade volumétrica de 10 metros cúbicos e meio, né, então é um veículo aí de tamanho intermediário em que a gente consegue alocar bastante coisa para o pessoal poder ter a motorcasa deles. E daí a gente teve o auxílio de um implementador que acabou incluindo outros equipamentos ali na parte traseira do furgão, em que geralmente a gente possui o espaço da carga, eles transformaram numa casa, então a gente tem ali equipamentos de banheiro, cozinha, um local para dormir, um mini escritório, então eles foram adaptando ali dentro do nosso veículo. Legal, que tecnologias embarcadas que vem dentro dessa Sprinter? Dentro dessa Sprinter a gente tem todos os equipamentos de série, né, da linha, então a gente tem o sistema de estabilidade, né, que evita que o veículo tombe mesmo em manobras muito bruscas, a gente tem o assistente ativo de frenagem que fica bem aqui na parte anterior aqui do para-choque, então ele consegue medir se tem algum obstáculo à frente, avisar o motorista, iniciar uma frenagem de forma autônoma, né, para ajudar ele a evitar um acidente. A gente tem também direção elétrica, a gente tem partida sem chave, aquele keyless start, né? A gente não precisa da chave, a gente só aperta o botão para o veículo ser iniciado. Então todos esses equipamentos que já são de série, né? O ar-condicionado, estão todos aqui nesse veículo também. Legal, a gente acabou de falar um pouco de parte técnica do veículo, mas queria fazer uma pergunta de mercado também, né? Porque o segmento de motorhome sempre chama a atenção das pessoas. E a gente está num momento de pandemia com sérias restrições para deslocamentos, seja em ônibus, em aviões, o pessoal tomando muito cuidado. E o motorhome acaba sendo uma alternativa para quem quer viajar com a família ou com alguns amigos mais chegados, né, para tomar esse tipo de cuidado. Isso realmente está acontecendo, esse movimento? Está tendo crescimento no mercado de motorhomes? Como que a Mercedes-Benz tem atuado nesse nicho de mercado? Legal, é verdade. A gente percebia o mercado de motorhomes sempre como um mercado de nicho, muito pequeno aqui no Brasil, mas a pandemia acelerou tanto o mercado de, vamos dizer, propriedade de motorhome, mas também abriu espaço para um novo tipo de modalidade aqui, que é o aluguel. Então a gente está vendo aí aparecer muitas locadoras em que a pessoa pode locar um veículo desse, porque o valor do veículo final, com todos os equipamentos para uma casa, não é tão acessível. Então a gente viu abrir esse espaço durante a pandemia, porque as pessoas queriam um lugar um pouco mais afastado, sem muito contato com outras pessoas e também não deixar de curtir uma viagem. Então a gente sentiu que esse mercado ele realmente está se expandindo e criando outras modalidades que a gente acredita que vai continuar aí para frente também. E aí, nesse sentido, a gente tem alguns pacotes específicos para motorhome, nos furgões e também em chassi. Então, são pacotes que eles trazem tudo isso que eu tinha comentado, né? E alguns outros elementos de conforto de quem está acostumado a um automóvel, que é esse cliente do motorhome, ou que é algo um pouco mais estético também,
poderia ter. Então a gente tem alguns pacotes com o banco ali frontal, né? A gente tem os bancos individuais de passageiro e de motorista. A gente tem agora, chegando na rede nesse mês, com revestimento em couro para o volante, manopla de câmbio, também com rodas de liga. Então a gente tem alguns pacotes específicos aí, tanto para chassi quanto para furgão, especificamente para essa transformação. Esse mercado cresceu quanto, né, nesse período, e em que regiões ele está se destacando mais? Antigamente a gente sabia que tinha uma força muito maior no sul, né? Mas e agora, né, com esse crescimento do segmento? Como não é um mercado em que a gente consegue medir exatamente em dados oficiais, porque a Motor Casa ela não precisa de um CAT específico, né? A gente sempre mede isso falando com o mercado, clientes, implementadores, e eles nos dizem ou nos passam uma percepção de que cresceu em 200% a demanda no período de pandemia. Então isso é uma coisa que a gente está vendo de forma bem forte. Tá, aqui a gente tem um exemplo, né, de um furgão adaptado como motorhome. Qual tem sido a maior solução, né? Chassi sobre cabine ou chassi cabine, né? Ou furgão? Aí vai depender um pouco da necessidade ou do objetivo de cada cliente. O chassi cabine, ele te oferece, de repente, um espaço diferente, porque a gente tem um baú e você pode montar da forma que você quiser, né? E aqui a gente tem o furgão, em que ele já vem com uma estrutura pronta e você tem que trabalhar dentro dessa estrutura, dentro dessa capacidade de volumetria, mas você tem a opção de ter uma passagem interna. Então você pode sair ali do banco do motorista e ir para a parte traseira por dentro do veículo, com o furgão. Então acaba sendo uma opção para quem vai passar muito mais tempo dentro desse motorhome e para quem vai usar essa motor casa mais no estilo camping, acaba de repente optando pelo chassi cabina, porque você tem que, no fim das contas, sair do veículo para acessar a casa, né? Então, dependendo do seu uso aí, você pode optar por uma coisa ou outra, mas depende muito do projeto do cliente, né? A gente vê que nesse segmento tem muito projeto sendo feito de forma personalizada. É difícil eles quererem um projeto prontinho, né? Cada um vai querer escolher o que quer ter dentro da sua casa, no fim das contas. Bom, Camilo, Ariane e Tobias vão circular por 40 cidades, cerca de 30 mil quilômetros, né? 24 estados, e eles vão coletar um monte de dados, né? Sobre mobilidade nas cidades do interior do Brasil, cidades pequenas, algumas um pouco maiores. O que a SAE vai fazer com tudo isso? Então, o dado em si, para essa ótica que eles vão observar, ele é quase inexistente. Olhar para uma base de dados deste tipo é algo inédito, nunca foi feito e a gente vai fazer pela primeira vez. Mas todo mundo sabe que só o dado por si só, a informação por si só, sem uma análise, sem uma estruturação, sem uma interpretação, é quase que inútil, né? Enche os olhos, mas você não consegue transformar num plano estratégico. Então, à medida que eles estiverem viajando, gerando dado, a equipe de voluntários da SAE vai estar cotidianamente interagindo com eles, interagindo com o dado para estruturar esse dado e ver a utilidade dele para um plano bem maior, que é focar na mobilidade humana e urbana através dos pequenos centros populacionais. E isso vai servir de subsídio para quê? Você está falando em planos de mobilidade urbana, humana. Mas para quem que vai poder usar esses dados? Para a imprensa, para noticiar, com certeza, mas o poder público vai fazer alguma coisa com isso? Que tipo de lideranças podem usar esses dados de forma útil, de forma realmente a transformar a mobilidade no Brasil? O propósito da SAE é um propósito de criação de conhecimento, de disseminação de conhecimento, para todos que desejarem acessar esse conhecimento. Então, independe de quem vai precisar da informação, a hora que ela estiver pronta, ela vai ser disponibilizada para todos, para a indústria, para a academia, para os órgãos técnicos do governo e até para as pessoas que quiserem conhecer até por curiosidade, porque o propósito da entidade é disseminar esse conhecimento. E aí, pessoal, essa vai ser uma aventura e tanto, né, que a Ariane e o Tobias vão seguir por todo o Brasil, né? Quase todo o Brasil, cerca de 30 mil quilômetros por 24 estados, é chão, hein, pessoal?
de setembro até maio de 2022, mais ou menos é o período em que eles estarão circulando pelo Brasil, por essas 40 cidades. E sempre que possível a gente vai estar acompanhando essa jornada deles e trazendo novidades para vocês. Chegou aquela hora, né? Vamos fazer o YouTube bombar esse vídeo, porque ele ficou muito legal, as entrevistas estão muito boas, vocês conheceram, né, esse motorhome que ficou sensacional. Então, deixe o seu joinha, tá? Tem que clicar, esmagar no like, se inscreva no canal, clica no sino para ser notificado com as principais novidades do mundo dos transportes, beleza? A gente se vê por aí, falou!